Estamos aqui na Prefeitura para falar um pouco a respeito dos trabalhos executados pela Secretaria de Comunicação Social aqui da cidade. E aqui com a gente o secretário de Comunicação Social, Antônio Donizete Albino, que assumiu recentemente, inclusive, a pasta. Donizete, primeiramente, obrigado pela participação. A Secretaria, né, de Comunicação Social, que precisa estar em olho, digamos, sobre tudo aquilo que acontece na cidade, né, justamente para poder divulgar as ações municipais. Importante, a gente está assumindo aí há cerca de um mês e pouquinho, né? Uma nova pasta, né? Sair de uma pasta bem diferente para vir para a comunicação social, mas sou da área há 27 anos, né? Tenho uma empresa que faz a parte de audiovisual, né? Então, a gente tem um pouquinho de conhecimento nessa área, claro que a gente vem para uma pasta e vai aprendendo no dia a dia, mas temos que estar sempre ativos, né? Seguindo sites, jornais, revistas, né? Rádio, TV, para que a gente possa realmente estar acompanhando o dia a dia da nossa cidade nessas informações. Então, sempre à disposição aqui para que a gente possa divulgar aquilo que é feito em cada secretaria da nossa prefeitura e dentro da nossa prefeitura de Poços de Caldas. E também não deixa de ser um trabalho de transparência para a população, né, secretário? Com certeza, informação, né? É levar essa informação para a nossa população, para que ela possa saber o que está acontecendo na cidade, né? Para que eles possam acompanhar a evolução de uma cidade, acompanhar o trabalho do dia a dia de uma cidade. Nós temos muitas obras em andamento, nós temos que mostrar isso para a população, né? A gente sabe que cada um tem a sua contribuição com a cidade. Então, nós temos que dar esse retorno à população, mostrando onde o dinheiro dele é investido. Ainda sobre essas ações da prefeitura, muitas ações parecem pequenas, mas elas fazem bastante diferença. Por exemplo, agora com as chuvas mesmo, a gente viu como pequenas ações que a prefeitura fazia ao longo do ano foram determinantes para poder evitar situações mais, né, drásticas, como já aconteceu aqui na cidade também no passado. Por exemplo, o trabalho de desassoreamento, né, feito pela prefeitura no Ribeirão. Então, de fato, dá luz a essas ações que são executadas pela prefeitura. Sim, divulgar isso para a população, ações preventivas, para que a gente possa, quando chega numa quantidade de chuvas que estamos tendo agora, até fora do normal, né? Limpeza de bocas de lobo. Isso é feito constantemente, né? Nós temos a Secretaria de Obras e a Secretaria de Serviços Públicos que, em parceria, acabam fazendo esse trabalho do dia a dia. Isso é feito lá em setembro, agosto, né? Às vezes até outubro, para que a gente possa chegar em novembro, dezembro, começam realmente as chuvas, a parte de esgoto, a parte de água pluvial esteja preparada para receber essa chuva. Limpeza, importante para que a cidade possa essa água escoar com rapidez e não trazer problema para a nossa cidade, como já tivemos problema. Esse ano a quantidade de chuva, a quantidade de chuva foi muito grande. Então, a parte de rios, limpeza, assoreamento dos rios, né? Isso é importante, fazer essa limpeza preventiva, antecipada, para que quando vem a chuva possa realmente não ter problema dentro da cidade. E para 2023 agora, alguma prioridade dentro da pasta de comunicação? A gente estava conversando, de repente a criação de uma TV da Prefeitura aqui, seria uma prioridade nesse momento? Nós estamos, já existiu o projeto, né, do TV Prefeitura, e quando eu vim para cá, já comecei a pensar, né, em criar esses quadros dentro de cada secretaria. Então o secretário vai colocar ali o que ele está executando na cidade. E é importante que a população tenha esse acompanhamento. Então é bom que a gente tenha essa TV Prefeitura, para que a gente possa, dentro do dia a dia, mostrar como a prefeitura está trabalhando para a população de Poços de Caldas. Perfeito, Donizete. Muito obrigado pela sua participação. Mais uma vez, um excelente trabalho para você. Com imagens de Márcio Pinto, Diego de Deus para o Plantão.